No estilo Roda Viva, a equipe do PEC, Planejamento Estratégico CACEMES, promoveu um encontro para debater as melhorias do hospital. Os gestores fizeram uma pesquisa no estilo benchmarking, visitando grandes hospitais do Brasil para buscar inspiração. A gente fez visitas em outros hospitais, no Rio de Janeiro, em São Paulo, visando trazer as melhores práticas e as melhores ações que eles estão desenvolvendo lá para o Hospital CACEMES Campo Grande. E é importante que a gente compartilhe com a equipe essas experiências e essas vivências que nós tivemos lá, para que a gente possa implantar definitivamente essas boas estratégias aqui. O fato da gente poder se deslocar para o Hospital São Lucas, Copa d'Or, Silvestre, São Paulo Beneficência Portuguesa, visitamos Fleury, essas iniciativas todas, elas ajudam a gente a ganhar tempo, a acelerar alguns procedimentos, algumas políticas, que a gente já viu que funcionaram de um jeito diferente em outro lugar, elimina a possibilidade de a gente errar na largada. Nós tivemos um avanço na área processual, que todos os colaboradores entendem hoje que o benchmark é um processo, e principalmente um avanço na área assistencial. Muitos fatores da nossa área assistencial foram discutidos, principalmente no que tange a humanização. É importantíssimo as pessoas se sentirem acolhidas e amadas aqui dentro. E o projeto é isso, é a humanização como um todo, dentro de uma instituição como a CACEMES, é o diferencial, porque nós temos um olhar para todas as esferas, né, de fazer com que as pessoas se sintam inseridas, acolhidas, amadas e, sobretudo, bem atendidas, que é o nosso principal objetivo aqui.